Olá, gente, é sempre muito bom estar aqui conversando com vocês, viu? E hoje eu quero te ensinar um ritual simples que você pode fazer dentro da sua casa para ter a pessoa amada mais próximo, mais carinhoso, mais carinhosa, enfim, fazendo de um jeito com que a pessoa amada só tenha olhos por você. E é isso que eu quero te ensinar agora. Ó, você vai precisar de um prato de sobremesa, um guardanapo, uma maçã vermelha, um incenso de rosas vermelhas. Na maçã você vai escrever uma vez, marcando ou com uma caneta ou algo pontiagudo, o nome da pessoa amada, uma vez na maçã, e por cima do nome da pessoa amada você coloca o seu. Bem fácil, né? Na sequência, você pega açúcar branca refinado mesmo. No guardanapo, você também escreve o nome da pessoa uma vez e o seu por cima. E por cima do nome, no guardanapo, você coloque 2 colheres de açúcar. É simples e fácil dessa forma, ó. Então os nomes irão no guardanapo e na maçã. Agora que eu já fiz isso, eu vou pedir à deusa do amor para que encante, para que envolva a pessoa que tanto você ama, trazendo carinho, amor e muita paixão no seu relacionamento. Feito isso, você vai pegar uma taça, vai colocar champanhe branco e vai pedir fortemente à deusa do amor que envolva esse relacionamento, que faça com que esse relacionamento seja duradouro, faça com que esse relacionamento cresça, progrida constantemente. Nesse trabalho, nós não vamos acender vela, vamos acender o incenso de rosas vermelhas, pedindo à deusa do amor que atrai a pessoa que está distante, ou que está indiferente, ou que não te trata mais com a doçura que te tratava antes. Fez os pedidos, assim, deu incenso, colocou a champanhe, já colocou aqui embaixo da maçã 2 colheres de açúcar branco refinado mesmo, sobre o papel com o nome de vocês dois, pegue mais 2 colheres de açúcar e coloque assim, ó, em cima da maçã. Por que 2? 2 é o número dos casais e vai trazer a harmonia, a união que tanto vocês precisam. Esse ritual independe de fase da lua ou dia da semana. E como nós estamos trabalhando numa energia pura, que é a energia do amor, você pode sim fazer dentro da sua casa. Eu gosto de fazer esse ritual uma vez, da forma que eu expliquei para vocês, colocando a champanhe, colocando o açúcar com a maçã, e durante os outros mais 3 dias, eu acendo a cada dia um novo incenso. Ao concluir a queima do 4º incenso, sendo 1 por dia, eu levo a taça, a garrafa e o que está aqui aos pés de uma árvore, agradecendo a deusa do amor por já me atender, porque eu tenho certeza que ela atende sempre. Eu sou o pai Francisco Borges, se você está precisando de ajuda, conte comigo, eu sei que posso te ajudar. Beijo no seu coração e boa sorte!